O Padre Pio fez de tudo até evitar um suicídio. Olá amigos e amigas da Associação Regina Fidei. Meu nome é Dair gutierrez, Salve Maria. E essa é a história que nós vamos contar hoje. Bem, antes da história, como é que você coloca seu nome na missa? Os que são filhos protegidos do Padre Pio já estão com seu nome na missa, mas você compartilhando esse vídeo ou outro vídeo qualquer, você inclui na missa também, além de você, também as pessoas que são seus amigos, as pessoas com quem você compartilhar. Coisa maravilhosa, espetacular, não tenha preguiça de compartilhar, não tenha preguiça de colocar, pode compartilhar na rede social, na rede social. Né? De tal forma que a pessoa vendo aquilo, ela pode entrar, acender a vela da missa e também já ficar. Inscrito na missa. Então vamos ver a nossa coisa aqui fantástica, a história do Padre Pio. Horror! A descrição de um suicídio evitado pelo Padre Pio está no livro O Perfume do Padre Pio, Perfume do Amor, de Helena Bergadano. Esse livro é fácil de encontrar, minha gente. É só procurar nessa estante virtual aí que vocês encontram, ou então em outros, outras livrarias. Mas é como ele é antigo. É, você vai encontrar facilmente. É, então ela diz assim: numa noite de novembro de 1917, portanto, o ano que apareceu Nossa Senhora em Fátima, né, em plena hum, guerra, final da guerra, da Primeira Guerra Mundial, pelo dom da bilocação, o Padre Pio salvou de morte certa o general Luiz Cardona pela bilocação o general depois de uma desastrosa derrota na cidade de Caporetto, no dia 24 de outubro de 1917 ele ficou arrasado teve que ceder o ponto de, de, de o posto de comandante supremo do exército Não é brincadeira é a maior autoridade do exército italiano e ele teve que ceder para o General Armando Dias. Então ele ficou, ele entrou numa, numa depressão fenomenal, além do sentimento de derrota, do sentimento de fracasso, porque nessa hora também o demônio coloca tudo. O demônio faz o mundo cair na cabeça do sujeito. E quando cai na cabeça do sujeito, o sujeito começa a pensar, mesmo sendo militar, pensar em fugir e fugir através da condenação eterna. Isso que é pior. Mas vamos continuar lento. Ele então se recolheu no Palácio Zara, sede do comando em Treviso. E ele pensou em cancelar essa perturbadora humilhação. Humilhação que havia uma parte natural né, de ter perdido a guerra, mas havia uma parte preternatural do demônio aumentando com uma lupa desse tamanho para deixar ele perturbado. Dizendo: ah, todo mundo está de queixo, todo mundo está falando mal de você. Todo mundo está te criticando. Você é um grande covarde, você é um perdedor, você é isso, você é aquilo. Pode ver que sempre que entra uma perturbação na alma, essa perturbação, depois que ela passa, a gente vai ver que nós a, a olhamos com uma lupa desse tamanho. Não fomos nós que pusemos a lupa, não, é o demônio. Ele põe a lupa, ele transforma qualquer probleminha numa tragédia. Uma tragédia que te abala, que te perturba, que faz você perder a confiança em Deus, perder. A lembrança de, de, de falar com o seu anjo da guarda, de rezar para o seu anjo da guarda, de pedir o socorro do Padre Pio. Essa é, esse é o modus operandi do demônio. Não vamos esquecer disso. Então esse homem estava lá. E resolveu se suicidar. Eu vou acabar com essa perturbadora humilhação. Veja só, vale a pena ir para o inferno, para a eternidade do inferno para não ser humilhado, é só ele passar um tempinho lá, um ano que passasse, a pessoa até esquecia, ele passava lá para os livros de história de que o, o, o general tal perdeu a guerra em Caporeto, e daí? Né? Numa noite do dia de um, um fausto novembro de 1917, portanto, é, decidiu pôr fim à própria vida, tinha já empunhado o revólver. Eu acho que quando a pessoa chega nesse ponto de empunhar o um revólver, o risco que ela corre de, de um tiro, uma coisa assim meio desesperada, é brutal. É muito avançado já, é o momento que a pessoa pega o revólver, engatilha o revólver. É uma decisão brutal, ele já está na mão do demônio. A probabilidade do suicídio aumenta, assim, terrivelmente. Ele já tinha empunhado o revólver. Quando viu entrar em seu quarto, um frade de capuchinho, de barba negra, que com um tom de voz de desaprovação lhe disse: Vamos, general, não faça essa loucura. É, eu estou imaginando que ele falou assim. Ele não ia falar com um general, um militar, um homem acostumado às agruras, à guerra, das fronteiras, dos. Do, do, dos, dos campos minados, etc. Ele falou, oh, ô, general, não faça essa loucura. Não faz isso, para que se matar? Não, falei, vamos, general, não faça essa loucura. O general sentiu o revólver sair-lhe da mão e cair no chão, mas não viu nem a sombra do frade. O frade desapareceu. Padre Pio desapareceu. Ele arrancou o revólver da mão desse homem. O general, imediatamente, interrogou as sentinelas. Ele tinha sentinelas ali na frente do gabinete dele, ele era um homem importante. E os sentinelas juraram que não tinham visto ninguém entrar. Nenhum frade, principalmente, havia entrado no apartamento. Muitos anos depois quando a fama do Padre Pio já tinha ultrapassado os limites da Itália, houve um momento que no mundo inteiro se falava do Padre Pio, depois parou-se de falar do Padre Pio, e agora eu, você, todos nós estamos chamados a voltar a falar do Padre Pio, Padre Pio, Padre Pio. E agora de uma forma espetacular, porque ele é santo, canonizado pela Santa Igreja, não há dúvida que ele está no céu, intercedendo por nós e nos concedendo graças, conseguindo muitas graças ao nosso Senhor Jesus Cristo, à Nossa Senhora, é, para todos nós. Bom... Quando a fama dele já tinha ultrapassado os limites da Itália, o general Luiz Cad Cadorna, né, que era aquele que queria se matar, incógnito, disfarçado e em traje civis, foi até o convento capuchinho de San Giovanni Rotondo. Meio escondido, num canto do longo corredor, esperou com paciência a passagem dos frades e, entre eles reconheceu o seu visitante noturno daquela triste noite de novembro de 1917. Os padres passando e de repente ele vê aquele que gritou com ele, não faça essa loucura, que tirou o revólver das mãos dele. Alguém consegue imaginar essa cena sem se, re, sem, sem, se arrepiar o teu tremor? Padre Pio lhe sorriu e, apoiando-lhe apoiando amigavelmente as mãos nos ombros, sussurrou para ele: Meu caro general, naquela noite tivemos sorte. O que o senhor acha? Olha que coisa fantástica. Ele não foi lá: General, eu te salvei. O senhor está aqui porque eu fiz. A turma que gosta de reclamar crédito, né? O tipo faz um ato bom, ele vai lá conta para todo mundo. Ou ele tem uma ideia boa, ele fala: "Fui eu, hein? Fui eu, né? Não, Padre Pio não era assim, não. Ele foi amoroso, tocou no general e disse: "Naquela noite nós tivemos sorte. Nós tivemos. O que acha? A história termina aqui. Eu tenho certeza que esse general se confessou com o Padre Pio porque era irresistível confessar-se com o Padre Pio. Até hoje eu tenho vontade de confessar com o Padre Pio. Ele não está mais aqui entre nós, pelo menos em vida nessa terra. Né? Imagina uma pessoa que tinha passado por aquela provação, que estava a ponto de tirar a própria vida e condenar a sua alma para o inferno, se ela não ia aproveitar aquele momento para receber o unguento de uma absolvição do Padre Pio, de um conselho, de uma orientação. Está aí, meus amigos. História curta. Deixa eu ver. Pessoal, vamos à nossa Ave Maria, um por todos, todos por um, pedindo ao Santo Padre Pio que nos abençoe nessa época que nós estamos chegando na felicidade, nos dias felizes e maravilhosos do Natal, que os maus tantos odeiam. né Nós vamos rezar aqui para o Padre Pio, pedindo ao Santo Padre Pio. As graças, as melhores graças do Natal e a bênção dele. Até a próxima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. In nome del Padre, del Figliola, dello Spirito Santo e così sia. Sielo dato di Gesù e Maria e buona notte a tutti.